E galera, Douglas Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aqui, tá? Mais um bug da temporada aqui, tá? Nesse evento aqui da comunidade, da Sofia, né? A menininha aqui, beleza? E esse bug aqui, galera, você vai precisar da moto, tá? Você vai precisar da moto e também retirar toda a gasolina aí dessa moto, beleza? E você vai trazer ela para essa posição aqui, ó. Posicionada desse jeitinho aqui, ó. Beleza? Solta a moto. Vamos soltar, você solta aqui. Bem dessa posição, tá? Traseira aqui, ó. Nesse cantinho aqui, beleza? Se você tiver habilidade de correr ou de rolar, também vai ser bom pra você chegar ali um pouco mais rápido, né? Mas não é, assim, extremamente necessário, né? Só se caso você tiver, beleza? Então a gente vai ativar aqui a missão e vai correr pra lá onde a gente colocou a moto, beleza, galera? A gente vai vir aqui pra parte de trás da moto e, ó, soltou. Certo? E olha aí, galera, a gente conseguiu bugar. Vamos trazer esses pra cá, ó. Os bipálidos é meu, beleza. Consegui pegar os três, dá pra gente vir pra cá também, ó. Beleza, o importante é trazer todas as zumbizadas pra cá, ó. Já vai vir mais uma onda, ó lá, ele foi correndo atrás dele. Tem alguns zumbis que vão dar a volta, tá? Tá, galera, que foi o que aconteceu aqui agora? Mas não tem problema não. Ó, já vamos sair daqui. Beleza, olha aí como que ficou bacana, galera. 7 a gente já fez a eliminação. E olha ali o lobo, os outros eles estão vindo aqui, ó. Sucesso, né, galera? Olha aí, 9 e o carinha ele tá totalmente perdido, né? Vamos ver se a gente atrai eles pra cá na porteira. 9 de 12, vamos lá. Ó, teve alguns que já viu por aqui também. Fica mais fácil assim até, né? Olha lá que da hora, galera. Agora vamos trazer eles pra cá, que ele já foi, falta só mais um. Beleza? Vamos lá, 30 segundos. Olha lá, já vai vir mais uma horda, tá, galera? Olha aí. Então, finalization, tá, galera? A gente conseguiu finalizar, o zumbi ali vai embora agora, tá? Então, mais um bugzaço aí, quem foi que mandou aí pra gente? Eu tava testando, tá, galera? O bug da moto, eu tava testando aqui, ó. Tava vindo aqui, tentando fazer, e tava testando lá no pântano. Só que lá no pântano, nessa parte aqui, galera, eu vou ver se eu consigo trazer. Eu tava testando aqui, mas toda vez que eu tento fazer isso com a moto, o personagem vai pra fora, né? Ele vai embora. Vou ver se eu consigo fazer em algum outro cantinho aqui, tá, galera? Antes tinha aqui, ó. Mas eles se moveram, colocaram esse treco aqui. Eu vou ver se eu consigo fazer alguma coisa relacionada a isso e eu trago o vídeo pra vocês, tá? Esse vídeo que foi que mandou aí pra gente foi o grande Salatiel, tá? Ele foi lá, mandou o vídeo e falei, opa, então tá o cantinho aqui, o segredo aqui revelado, né? Então, beleza, vou deixar também o link do canal, né, que eu assisti aí, beleza? E galera, se você gostou, cara, vai te ajudar aí, ó. Olha, ó, agora com a porteira aberta não dá pra... Olha, com a porteira aberta dá pra fazer também, tá? Ó, então olha aí, ó. É, vou começar a testar ali o outro cantinho também pra poder ver se vai dar certo, beleza? Então você pode estar testando aqui, ó, bem nesse cantinho aqui no meio, ó. Ó lá, aí você consegue passar com a moto aí, beleza? Galera, deixa o seu like que é muito importante aí, tá? Pro desenvolvimento do canal. Se você curtiu também, né? Se inscreva, mano. Marca as notificações pra você não perder nenhuma novidade. E toda vez que tiver, assim, alguma coisa sobre o game aqui, tá? Alguma novidade, algum bug, eu vou trazer. Então você se inscrevendo aí já fica já por dentro das novidades, beleza? Então tamo junto, grande abraço e fui!